Você já acordou com a sensação de que seu rosto está cansado, como se você tivesse feito uma academia com a boca? Muita gente passa o dia todo ou mesmo à noite apertando os dentes contra o outro e nem percebe. É o que nós chamamos de apertamento dental ou bruxismo. O problema é que o dente não foi feito para aguentar essa força toda. E com o tempo ele vai começar a trincar, ficar sensível ou até mesmo mudar de formato, ficando bem mais curto. E sendo bem sincera, não adianta fazermos nenhum tratamento bonito se a gente não cuidar dessa pressão toda sobre os dentes. O trabalho vai durar muito menos. Se você sente dor de cabeça ao acordar ou percebeu que seus dentes estão ficando desgastados, conta aqui nos comentários e vamos entender o que está acontecendo.